37 edición Horacio Barros Ciclocross en Internet Online. Imágenes, entrevistas. Chus, segunda, pinchou. A ver, como foi a prova? A ver, dende que saíches ata que chegaches a meta. Eu já costumo vir cá vários anos e sempre que venho quero ganhar, não é? Eu sei que a Chus é uma grande adversária, mas não posso fazer-lhe a vida fácil, então é sempre a apertar até ganhar e consegui este ano. Vemos que fisionomia e tudo, eres demasiado jovem. Quantos anos que tem a Joana? 18 anos. E tu sabes quantos tem Chus? Se é veterana, não? De guerra, é? Sei que é mais velha que eu, mas não sei que idade é que lhe dou. Pudo ser por essa circunstância. Bueno, ela pinchou, sabes, não? Sim, ela disse-me... A se lamentar de te haver pinchado, porque claro, corre na casa, queria dedicar-lhe o triunfo, ganhadora para o seu pai, que é o que organiza tudo isto. Claro, se fosse eu também gostava de oferecer essa vitória a alguém especial, não é? E eu sei que aqui, como a Xuxa está em casa, que queria isso, mas isto é competição, é competição. Quanto tempo levas no mundo do ciclismo? Com quantos anos começaste? Comecei com 10 anos, mas no ciclocross só há 3 anos que é que faço ciclocross. Mas o BTT já há 10. Antes ciclismo, não? Da estrada? Não gosto muito. Já experimentei, mas faço algumas provas, não, nada de a sério. Não aposto nisso. Mas isto é muito mais esforço. Sim. Que durante que dure... A prova, hai que estar sempre esforzo, subir, baixar, trotar e como están os campos e tudo. Sim, eu gosto de ciclocross por isso, porque do ciclocross tiro muito aproveito para o cross e por isso é que eu gosto. Não gosto da estrada porque é sempre, passa sempre ali. Não? Aqui tem mais, acabo mais por me divertir. Aqui podes ter os familiares aí preto sempre, não? Vem-te passar uma, duas e quantas vezes? Sim, sim. Também é uma coisa que no ciclocross há e na estrada não. O circuito, gostou? Gostas? Sim. Teve algumas alterações dos anos anteriores, mas gosto. Saíste só ao princípio. Havia muito gel. Estava todo branco, branco, branco. Tinhas medo em algumas das voltas? Não. O meu medo era de congelar os pés só. De resto, não tem problema. A quem lhe dedicas a vitória de hoje aqui na 37 edição de Horacio Barros, aqui na Porriño? Dedico a toda a minha equipa, que está sempre presente, aos meus amigos, à minha família, a todos os meus fãs que não podem estar comigo, mas eu sei que estão. Pero vão-te ver agora através da internet, online, não? Que isto é o que gosta agora mesmo todo mundo, não? Na tele, verá-la ou não la verás, pero isto tela de quantas vezes que você queira. É, sim. Pues venga, parabéns para Joana Monteiro, aqui está, ganhadora desta manhã das féminas.